Estamos aí, gravando novamente, porque eu esqueci de ligar o microfone da última vez. Ah! Enfim. Ah, meu Deus, o que eu falei no último? Tá ok, esqueci. Tá, lembrei, de novo. Eu troquei corda de vídeo. Eu troquei corda do violão. Né? Então vou ficar um tempo sem gravar com o violão até estabilizar a afinação, para vocês não ficarem sofrendo aquela nheco no horroroso, né? Então bem, basicamente é isso. Isso é que eu comprei. Quero falar sobre a loja que eu comprei, porque eu achei muito bonitinho uma coisa que eles me mandaram. Um brindezinho, né? O nome da loja é Guitar 5, Guitar, né? Guitar 5. E eles me mandaram uma palheta de metal. Se vai dar pra ver. Se o Parkinson vai deixar. Deve estar ao contrário, mas enfim. É uma palheta preta no fundo com a mão de uma guitarra dentro, né? Escrito Guitar 5 embaixo. Achei bonitinho, achei, gentil da loja. Mandar um brindezinho. É isso. Só pra registrar. A palheta funciona. Se você quiser tocar Black Sabbath, ó, é essa que você tem que usar, ó. Aqui, ó. O troço já sai com distorção, né? Enfim. É isso, basicamente é isso. Vamos lá, né? Gravar de novo. Eu tinha gravado, que eu esqueci o microfone desligado, então a gente grava outra vez. E vamos que vamos. Agora eu vou fazer a ordem inversa. Eu vou começar do fim. Você é do Handel? Cantate alguma coisa. Cantate Dominus. Eu acho que é isso. Cantate Dominus. Eu acho. Tenho certeza não. Ah, que tantos estudos que um dia eu gravaria para vocês. Como eu tô solamente sozinho, eu vou ter um dia. Quando eu vou gravar a primeira e a segunda voz, ó. Se dá pra ver. Tem um troço engarrado aqui, ó. Tipo uma chavezinha, né? Primeira voz é de cima, a segunda voz é de baixo, né? O primeiro violino, o segundo violino. É pra duo, né? Ah, se quiser fazer no violão também dá pra fazer, né? Guitarra. É isso. Bem, vamos lá. Exercícios fofinhos. Ó, esse é muito legal. Eu gosto muito desse. Sempre erro, mas eu gosto muito dele. Esse mesmo. Thank you.
Ah, mamãe. Tem que tocar mais devagar, né? Assim, erra menos. Se não tá conseguindo fazer rápido, faz devagar. Isso vale para qualquer instrumento, né? Que o começo é tão bonitinho, a gente se empolga e faz o que não deve. Zero. Olha, com os dedos aqui em bola, tudo vai. Agora pro último que tem aquele saborzinho medievalico, né? Tá, eu tô torcido também, né, filho? Vai ficar difícil ler, né? Thank you.
cheio de erro, mas tá bom, é isso aí, né? Tanto passar, a gente vai acertando, vai ajustando, e é isso mesmo. Temas. Ué, parou? Não parou? Não tô entendendo mais nada. Não, parou não. Oh, meu Deus. A tela embaçou, foi meu olhão. Não tô entendendo mais nada mesmo. Se eu desligar.